Fala galera, bom dia a todos. Estamos hoje aqui no Jeep Compass. Eu vou mostrar para vocês o barulho na traseira, o engate pegando o escapamento. Olha que interessante. Estou aqui na traseira dele, certo? Tá fazendo um barulho na traseira, tipo ferro pegando. Olha para vocês verem, galera. O que é isso aqui, ó? Vocês vão ver aqui, ó. Vou ligar a luz para vocês verem, ó. Tá vendo ali, ó? Olha para você ver aqui, ó, o suporte do engate. E aqui, ó, o escapamento. Olha, ó, o sinal ali, ó. O sinal que tá pegando ali, ó. Tá vendo, ó? Aquilo ali é o que? O escapamento, ele mexe. E aqui tá usando o engate, marca, não sei que marca, vou olhar que marca é. Tá pegando, tá vendo ali, ó? Vou balançar agora pra vocês verem. Na hora que passa no buraco faz isso aqui, ó. Pera aí. Faz isso aqui, tá vendo? Ó, ó. Ó. Fica direto que barulho ali, ó. Ó. Fica direto esse barulho, entendeu? Por quê? Isso aqui, pessoal, o engate, na hora que ele é instalado, tem uns modelos que fica muito perto do escapamento, tá vendo aqui, ó? Tá muito perto e ele fica pegando, ó. Fica pegando aí, qualquer vibrada, ó. Qualquer vibrada ali pega aqui, ó, tá vendo? Parece até que tá meio empenado aqui, entendeu? Pode observar, nesse caso aqui é o engate. O que tem que fazer aqui? Vamos desmontar aqui, tentar pôr na prensa, dar uma amassada nele pra ver se melhora, entendeu? Vai lá, ó, barulho no engate, tá vendo, ó? Entendeu? O famoso acessório que gera barulho. Vou balançar agora pra vocês, ó. Direto, ó. Não consigo balançar sem balançar o celular, ó. Entendeu? Tô pegando direto, ó. Olha lá pra vocês, ó. E o escapamento ele tem uma borracha. A borracha dele tá boa, tá vendo? A de cá também tá boa. A de cá também tá boa, ponto de fixação. O problema é, aqui ele tem espaço, tá vendo? Já de cá ele tá ficando muito perto, ó lá. Aí chega a ficar perto demais. Onde dá o barulho. Top demais, né, galera? Às vezes você acha que é um defeito no carro, mas não é. É o engate, ó. Ó. Direto. Top demais, né, galera? Vamos arrancar aqui, vamos tentar desempenar, soltar a regulagem, ver se consegue regular ele aqui também. Entendeu? Olha lá, o ponto de fixação dele na longarina lá em cima é fixo. Vamos tentar desamassar na prensa. Top, né, galera? Tá aí pra vocês verem, deixa eu pegar a marca dele pra ver que marca que é. Entendeu? Tá aqui, ó. Ah, o reboque é União, beleza? Aí, o reboque é União. A dica pra vocês na hora de instalar aí. Cuidado aí pra não deixar perto aí, ó. Um dedo pra não dar barulho, beleza? Grande abraço, galera. Valeu, até a próxima.